Vila, há manifestações também de aliados do presidente Bolsonaro. Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, falou que o negacionismo diante da pandemia é brincadeira macabra e medieval. O Centrão começa a repensar o apoio ao presidente Bolsonaro? Olha, o presidente falou hoje à noite, minutos atrás, e mentiu, porque Bolsonaro mente, mente e mente. Ele não tem compromisso com a verdade. Não adianta esperar de Bolsonaro uma conversão como se fosse um caminho de Damasco, aquele do Paulo de Tarso, né? Lá do Novo Testamento. Não vão encontrar isso. Ele é comprometido com o nazifascismo, com o negacionismo, com o genocídio, né? E quer o caos, porque lideranças como a do Jair Bolsonaro vivem do caos e precisa do caos para dar o golpe de Estado, que é o seu sonho, que todo dia ele reafirma. Domingo, agora, no último domingo, ele voltou a falar: meu exército. O exército não é dele, o exército é uma instituição permanente de Estado. Agora, com relação ao Centrão, o Centrão é uma coisa muito fluida. O senador Rodrigo Pacheco, eu conheço de algumas conversas, ele foi deputado federal uma vez só, foi presidente da OAB de Minas Gerais, agora, já no primeiro mandato, já é presidente do Senado. Ele tem tendo posturas nessa conjuntura extremamente corretas, assim como todos esses manifestos. A questão que se coloca é que é uma imensa pedra no meio do caminho. Essa imensa pedra é o Jair Bolsonaro. Com ele na presidência, não tem saída. Tendo no Ministério da Saúde alguém que não entende nada do assunto, que tomou posse clandestinamente, tendo Paulo Guedes, tendo o ministro do Meio Ambiente, que é inaceitável, tendo o Ernesto Araújo nas relações exteriores. Em suma, com esse governo, o país está à deriva e está vivendo o pior momento, sem exagero, da história do Brasil republicano. É a crise mais longa e mais profunda. Com o Bolsonaro, não dá. Vila, qual deve ser a tônica, o tom da reunião de amanhã entre os líderes dos três poderes para tentar uma união nacional contra a pandemia? Tem de seguir o que determina a Constituição. Por exemplo, o presidente supremo lá estará presente só para dar um apoio formal, porque ele não pode deliberar nada, porque o Supremo vai julgar, certamente, alguém que vai questionar algumas dessas medidas. A ação é boa, deve ser louvada, né, de buscar uma unidade, mas não tem jeito de buscar unidade com Jair Bolsonaro. Esse é o nó górdio. Enquanto não cortar esse nó górdio no sentido político, que é o impeachment, o Brasil não vai sair dessa crise. Então, o Congresso tem agido muito bem. O Supremo, nesse caso da pandemia, idem. A sociedade civil tem se movimentado, tem feito o seu papel. A grande questão é que nós temos um mentiroso na presidência da República, um genocida, alguém que comemorou suicídio, alguém que tratou uma médica aqui de São Paulo, a doutora Ludmila Ajar, há cerca de 8 dias atrás, 9 dias, daquela forma, né? Fazendo inclusive uma... Eu vou só concluir dessa forma. No segundo encontro, disse a ela: a senhora não vai fazer lockdown no Nordeste, porque senão vai me F tracinho. Nossa, isso aí é linguagem de marginal. Isso não é linguagem de presidente da República.